O que me desafia na vida são coisas novas, ou seja, tudo o que surge e que é novidade, para mim é o que me acaba por desafiar, ou seja, é o facto de ter sempre novos objetivos e novas metas para alcançar, é isso que me faz querer e ter a vontade de perseguir essas coisas. Se calhar algumas vezes tentava viver uma vida mais calma, mais estável, talvez refugiar-me num país ou numa ilha como Bali, em que pudesse fazer surf todo o dia, mas ao mesmo tempo gosto da aventura e gosto da adrenalina de estar sempre ocupado e sempre a fazer coisas, portanto é difícil também de fazer essa mudança. E acho que dificilmente vou fazer essa mudança. Eu sou muito mais inovadora do que competitiva. Eu, na verdade, gosto de ajudar quem está à minha volta e, portanto, gosto de ajudar que as outras pessoas também cresçam e aprendam e que sejam muitas vezes melhores do que eu. E, portanto, para mim, isso é muito mais importante do que ser o primeiro a chegar à meta. A pessoa que mais admiro, na verdade, é o meu pai, que é um empreendedor de sucesso e, portanto, foi na verdade quem me ensinou tudo o que eu sei até este momento e é a pessoa que me continua a dar lições de vida e que, apesar de muitos anos terem passado, continua a ouvir histórias novas e coisas que ele experienciou e viveu. E que acabam por ser mais conselhos que me ajudam também a superar os meus desafios. A honestidade é sem dúvida uma delas, é aquilo que faz com que a minha vida faça sentido. Ao mesmo tempo, outra palavra que me descreve é entreajuda, ou seja, eu adoro ajudar pessoas, adoro apresentar pessoas têm problemas a pessoas que têm soluções para esses problemas e, portanto, isso para mim sempre foi algo que eu gostei de fazer. E a terceira palavra, eu diria que é curiosidade, ou seja, sou um ávido curioso e quero sempre aprender mais e mais e, portanto, isso também acaba por marcar a minha vida. Para o ano 2020, espero um ano desafiante, difícil, em que vou ter que trabalhar muito para conseguir atingir os meus objetivos, mas acredito que será um ano melhor do que o ano passado, simplesmente pelo facto de nunca me contentar com aquilo que tenho e, portanto, acho que isso é que é o driver para conseguir fazer com que 2020 seja um sucesso. Médio. Portanto, é assim que eu gosto do BTOC. Na verdade, acho que obviamente que há sempre coisas boas e há sempre coisas más. Portanto, as duas fazem parte da nossa vida e, portanto, é o equilíbrio que nos faz avançar e nos faz ser melhores todos os dias.